cima da roda de trás. Chega-te mais para trás para fazeres peso e tração. Senta-te mais para trás. Isto não pega em 3 centímetros? É? Isto não pega em 3 centímetros? Pega, ali pegou logo, é só boa, olha, olha o banco, aqui não está a trabalhar aqui com a mão. Não tenho embreagem, estou sem embreagem. Olha, mete a segunda que me está a trabalhar com a mão, vai. Acha? Mete! Ih, isto tem uma compressão do caralho. Só o banco, só o banco. Olha para mal, olha para mal. Oh, my God.